sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre o Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia. Começa agora, na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre Mediunidade. Olá, amigos ouvintes da Rádio de Janeiro. Meu nome é Deusa Nogueira, estamos nós conversando sobre a mediunidade. E a gente, a cada momento, vai vendo a necessidade da nossa mente, né? Do nosso coração, do nosso comportamento, estar vibrando numa sintonia maior, numa sintonia mais nobre, visto que as questões que nós estamos faceando no dia a dia são muito fortes. E essas questões dolorosas, fortes, provacionais mesmo, elas não atingem só a gente. Elas atingem também a nossa criança e o nosso jovem. E por isso, hoje, a gente vai trazer uma amiga muito querida do coração, a nossa querida e amiga, irmã Luzimara, para fazer um convite para todos. Luzimara, muito bem-vinda à Rádio Rio de Janeiro. Olá, Deusa. Que bom estarmos aqui de novo com vocês na Rádio Rio de Janeiro. Estamos muito felizes pelo convite. E viemos aqui para convidar os jovens para o 18º Fórum Espírita Jovem e 13º Semearte. É mais um evento da nossa casa, o Centro Espírita Leão Denis, no Rio de Janeiro, para todos os jovens de 11 a 18 anos. Eu gostaria, Luzimara, que você falasse um pouquinho para a gente, assim, sobre como é essa questão de um fórum, de um semearte, né? O mentor desse trabalho. Fala um pouquinho para a gente, amiga. No Fórum Espírita Jovem Semearte, o jovem pode conversar, refletir, trocar ideias sobre assuntos muito importantes que estão nos livros de André Luiz, e fazendo ao mesmo tempo link com o seu modo de ser, com o seu modo de pensar, com a sua própria vida. E você, jovem, deve estar pensando: o que estas questões, esses assuntos têm a ver comigo? O que isso tem a ver com as minhas curtições, tem a ver com os meus assuntos, com as minhas dificuldades, com os meus compromissos? O que isso tudo tem a ver comigo? Ah, aí a gente vai contar para você um segredinho. Tem tudo a ver. Este estudo vai nos ajudar com certeza no nosso dia a dia, com os nossos estudos, com a nossa família, com os nossos amigos, com as nossas escolhas, com a nossa própria vida. E além das conversas, teremos dinâmicas, jogos, músicas. Olha só que maneiro, hein? É interessante que a gente vai gostando, vai se interessando, vai pensando, né, meus amigos, nesses nossos jovens, né, e nós mesmos, que muitas vezes necessitamos orientar e não temos tantos instrumentos, já que nós vivemos outro tempo, né? Com espíritos, com uma gama de experiências muito diferenciada, muitas vezes, daquelas que nós tivemos. E aí, meus amigos, Luzimara, eu gostaria muito que você falasse um pouquinho pra gente como é que está montado esse estudo. Durante o Fórum Espírita Jovem Semearte, teremos o Momento Evangelizarte, quando serão apresentadas algumas atividades que aconteceram no Evangelizarte deste ano. Ah, Evangelizarte é outra atividade para o jovem na nossa casa espírita, e que seus temas têm tudo a ver com o Fórum Espírita Jovem Semearte. E neste ano, no Fórum Espírita Jovem Semearte, vamos trocar ideias sobre questões, assuntos que estão nos capítulos 7, 8 e 9 do livro Os Mensageiros, pelo Espírito André Luiz. O tema é
O Manual do Jovem Espírita, os Médiuns e o Mundo. Olha que tema importantíssimo para todos nós. Manual, o que significa? É o guia que nos transmite informações, que nos transmite instruções. O manual nos dá diretrizes sobre como usar algo ou como nos conduzir diante de uma situação, diante de uma necessidade. E aí, você, jovem, você tem medo de errar? Você tem medo de fazer escolhas erradas? Como é ser jovem nos dias atuais? É difícil ser jovem espírita? Há desafios? Quais são esses desafios? Há outras questões também. Você já se perguntou, para que existe a mediunidade? Por que sinto isto? Por que eu sinto aquilo? Será que você, jovem, conhece o seu valor? Será que você, jovem, reconhece o seu valor? Reconhece os seus talentos? E você sabe o que fazer com os seus talentos para ser feliz de verdade? Ah, então vamos dar um pequeno spoiler para você. Neste dia, vamos estudar que as causas das nossas quedas, as causas das nossas dificuldades, não estão nas dificuldades da vida. Então, onde será que estão? Vamos ver que a espiritualidade superior nos auxilia no cumprimento de nossas tarefas. Não estamos sozinhos nunca. Vamos perceber a importância do estudo da doutrina espírita, nos mostrando o objetivo da mediunidade para o homem e para a humanidade. Ai, temos muito mais para você. Pois é, companheiros, essa questão da mediunidade é algo assim bem sério, né? E, Luzimar, eu posso até falar, porque eu passei por essa questão, né? Eu, aos 17 para 18 anos, já estava lá com a questão da mediunidade, né? No meu caso, não foi desconfortável, porque eu fui para a Mocidade Espírita e era uma forma muito natural. Então, eu achava que as coisas eram minhas mesmo, tudo isso. Então, eu não senti desconforto. Mas olha só, Luzimara, se eu não tivesse o apoio, o esclarecimento, esse manual que a gente tem falado tanto na Casa Espírita, que a gente tem pensado tanto, né? Essa orientação que muitas vezes a família, pelo próprio contato com o adolescente, com as questões diferenciadas que acontecem com o adolescente, com o jovem, elas ficam um pouquinho de pé atrás com isso. O próprio adolescente, o próprio jovem, muitas vezes rebeldes às expressões da religião, naquela fase em que ele busca confrontar a família, também fica difícil. E muitas vezes até na conversa com colegas e amigos, ele não tem aquela orientação, não é por mal não, porque o colega e o amigo não tem como oferecê-las. Então, muitas vezes, o nosso adolescente, né, o nosso jovem, ele vai assim, se ensimesmando, né? Ele vai ficando preso dentro dele mesmo e vai, às vezes, até achando que está enlouquecendo, que está acontecendo algo muito sério. E aí, nesse momento, talvez muitos de nós nem olhemos com atenção, mas é um momento em que grandes obsessões podem ocorrer. Na própria experiência da mesa mediúnica, do trabalho mediúnico, do atendimento espiritual, a gente vê, muitas vezes, o espírito reencarnou e os próprios companheiros que chegam falam, ele estava escondido. Muitas vezes ele é escondido pelo gênero, né? Ele reencarna num gênero diferente daquele que ele foi conhecido no momento da inimizade, outras vezes até pela própria contextura da condição social,
em que ele é muito, vendo uma condição até oposta, e outras vezes até pela própria ambiência doméstica. E aí os espíritos falam assim, ele estava escondido, mas agora eu encontrei. E agora que eu encontrei, eu não vou deixar por nada. Então é aquele momento que o próprio André Luiz, né, que é esse patrono querido da mocidade de Alain Denis, da tarefa, ele fala, né, lá no livro Missionários da Luz, é a abertura da epífise, ou pineal, que ele até chama da glândula da vida espiritual. Então esse chakra coronário, ele começa a funcionar. E a gente vê ele até explicando no Entre a Terra e o Céu, ele fala no Evolução em Dois Mundos, né, é sobre a forma de um funil. E esse funil, né, ele abre e fecha, como se fosse um fole, em que ele recolhe as impressões e traz para o interior. E aí fica muito fácil, porque brilha, fica muito fácil ele ser identificado. E quantas vezes, meus queridos, é esse nosso jovem que ele acaba sendo acionado para desavenças em família, para situações complicadas no relacionamento dos pais, né? No relacionamento geral. Então, ele acaba sofrendo muito. Sem esquecer, meus queridos, da incidência de suicídio nessa fase juvenil. Naquelas questões que até a nossa rádio já discutiu, né? A questão da baleia, a questão de ver quem prende a respiração, foi discutido isso. E aí a gente olha o jovem, mas muitas vezes não consegue ter esse olhar, não é, Luzimara, da questão da mediunidade, da questão espiritual, das questões obsessivas que estão permeando a vida desse jovem, né? O processo reencarnatório desse jovem, isso eu não percebo. Se eu subestimo, eu não posso auxiliar, eu não posso ter uma ação coerente, certo? E é por isso, Lucimar, que eu gostaria muito que você assim, reforçasse esse convite junto ao coração dos nossos jovens, né? Nesse momento, quantos jovens sofridos e quantos pais, quantas famílias necessitando dessa orientação, desse apoio que há de ser feito de uma forma bem especial. Vamos lá, Luzimara? Então venha. Venha estudar conosco. Venha conhecer este manual que muito nos ajuda a entender e como lidar com todas essas questões. Venha estudar conosco no dia 24 de julho, das 9 horas ao meio-dia. O nosso encontro será pela plataforma Zoom. E para se inscrever, basta acessar o site do CELDE, www.celde.org.br. Lá você encontrará mais informações sobre o nosso evento. E para nós espíritas, embora na teoria isso esteja bem falado, né? Mas a gente às vezes não enxerga o jovem como um espírito. E se a gente não consegue enxergá-lo como espírito, a gente faz uma imensa confusão no relacionamento com as questões atinentes ao jovem. Em algumas situações, a gente surpreende discursos, né? Os discursos que a criatura faz, quase um sermão, né? Falando da questão moral, tudo isso. Hoje mesmo, Luzimara, é muito interessante. Eu conversava com uma companheira, uma irmã que faz atividade física comigo, e ela é avó. E a neta está fazendo medicina. E a neta agora fez, né, está com 19 anos. Não, 20 anos, desculpe. E ela virou e falou assim, olha, você não pode namorar. Você não pode namorar porque você está fazendo medicina, né? E aí a avó, ela falou que a neta falou assim, ué, avó, como é que é isso? Se a senhora casou com 20 anos. Olha só, gente. E aí você, mas se encontrar alguém do seu meio, tudo isso, então observa, as coisas não ficam prontas assim. É claro que ela ouviu a avó, eu conheço essa jovem, né? É alguém assim muito dócil, tudo isso, mas é claro que ela tem um conjunto de pensamentos e sentimentos.
ainda mais numa faculdade na área de ciência, ela faz USP, né? Tudo isso, então ela convive num outro tempo com outro grupo. Então, com certeza, ela vai ouvir o sermão que a avó está colocando. Ela vai ouvir tudo isso, mas vai entrar por um lado e vai sair por outro, e ela vai fazer exatamente aquilo que ela quiser fazer da vida dela, porque é o sermão. E aí, Luzimara, vai ser sermão? Vai ser? Ou vai ser uma outra forma de trabalho? Então, jovem, venha conversar conosco. Vamos entender um pouco mais sobre a nossa importância no mundo, sobre a nossa importância na vida. Vamos aproveitar esta grande oportunidade que Deus está nos oferecendo. E o patrono do Fórum Espírita Jovem Semearte, o Espírito André Luiz, o nosso querido patrono, também espera por todos vocês. Até lá, queridos jovens. Um beijão. E é isso, né, meus amigos? Uma grande conversa. E é essa conversa, e me lembro de um livro que temos acerca de Chico Xavier, né, que nesse momento está sendo muito lembrado pelos 20 anos da sua desencarnação, e não só pelos 20 anos da desencarnação, mas pela sua vida útil, pela sua vida linda, que serve de exemplo para todos nós, cujo título é Entender Conversando. Como é que nós necessitamos conversar, passar aquilo que está nos afligindo? E é muito interessante quando a gente vê um fórum, quando a gente vê um semearte, que na verdade é o jovem conversando com outro jovem. E aí a linguagem fica muito mais fácil, né? É alguém que compreende o que está acontecendo com ele, é alguém que compreende os conflitos, as dúvidas, as lutas, tudo isso, e que pode ser falado. Inclusive ele sabe, né, e vai ser colocado isso, esse aspecto ético, né, que a fala dele não vai ser vazada, é um momento ali específico, então é uma sala fechada, é mesmo pela internet, né, claro que é uma sala fechada pela internet, pelo Zoom, mas ele vai poder conversar, ele vai poder esclarecer dúvidas, sem ter vergonha de estar falando alguma coisa que está errado, entre aspas, alguma coisa que vai ser criticado, porque, na verdade, aquele outro que está entendendo, que está junto a ele, ele tem exatamente a noção do que é. Eu costumo falar, né, Luzimar, e alguns companheiros até sorriem disso, que eu não esqueço da minha juventude. Então, assim, aparentemente, para os meus pais, para o social, né? Eu fui uma jovem comportadíssima, não tive crise nenhuma de adolescência. Mas eu lembro, meus irmãos, que eu escrevia tudo que eu discordava. Então, aquela questão do adolescente, que ele sonha com o mundo ideal, que ele quer mudar o mundo, tudo isso, é claro que eu passei por essa questão também quando Espírito Encarnado. Só que eu escrevia. Eu escrevia e depois eu jogava no lixo que eu escrevia. Então, o que seria uma discussão, o que seria levantar uma bandeira, gritar, tudo isso, ficava escondido de todo mundo. E quando eu escrevia, eu extravasava toda aquela minha energia e a partir daí as coisas ficavam tranquilas, né? Mas a gente, eu não esqueço disto. Eu não esqueço do questionamento da vida familiar, que às vezes eu olhava as questões e para que meus pais não sofressem, não percebessem que eu estava olhando, eu fingia que não tinha visto. Olha só. E quando eu tenho oportunidade de conversar com um ou outro jovem, a gente traz essa experiência que, graças a Deus, eu não esqueci. Mas que muitas vezes a criatura, chegando à fase adulta, ela engessa num conceito, ela engessa num comportamento, ela engessa numa questão assim, né? E ela não consegue lembrar, não consegue entender, não consegue conversar. A sua palavra, Luzimar, aí foi interessantíssimo. Conversar. É dessa conversa que vai sair o entendimento, que vai sair a luz, né? Que vai sair a possibilidade. Essa grande possibilidade é do espírito, e a gente não sabe, esse jovem que está junto de nós, qual é o compromisso que ele assumiu no plano espiritual diante da mediunidade.
diante da evangelização, diante do trabalho, dentro da doutrina espírita, diante da tarefa cristã. Mas é claro que para haver o cumprimento de uma tarefa, tem que haver o suporte. E será que a família está conseguindo dar esse suporte? Será que muitas vezes, até dentro da casa espírita, a família está dentro da casa espírita, mas ela está focada nesse cuidado, nesse carinho, nessa atenção junto àquilo que está acontecendo com o jovem? Será que muitas vezes o nosso jovem, por frequentar a casa espírita que a gente faz parte, ele se sente inibido de colocar as suas questões, com medo, né, que aquilo seja conversado, seja vazado, e aquilo vai gerar um prejuízo no seu relacionamento familiar? Então são questões que a gente precisa muito pensar, né? Que a gente precisa muito meditar para a gente apoiar. E aí a expressão do Dr. Erma é isso, né? Apoiar a reencarnação daquele espírito. A gente necessita oferecer a ele esse apoio, né? Que não é só o da casa, o da comida, o da roupa, o da escola, o da questão financeira, mas esse apoio moral para que ele consiga vencer os desafios que lhe são apresentados. E aí, a gente vai ter um spoiler, porque Tia Deusa ama música, né? E, com certeza, não é? Eu pedi assim, será que dá para dar uma palhinha, né? Uma mostrinha do que vai acontecer no Semearte? Então, agora, querida, é com você, Luzimar. E agora, outro spoiler para vocês. Uma das músicas que cantaremos no dia do fórum. Ah, um detalhe. O nome dela foi escolhido pelos jovens do Evangelizarte. Jornada Iluminada. Não faz tanto tempo assim que você recomeçou, mas essa jornada iluminada no caminho relevou. Mas faz muito tempo sim, desde que te conheci, e toda vez que você precisava eu estava sempre aqui. Não se deixe assustar, essa dificuldade vem, é só mais uma oportunidade pra você agir no bem. Cumpra com responsabilidade o seu dever de se doar. Podemos tropeçar, mas não desanimar. Por isso, coragem, fé, faça o bem a quem puder. Amigos, nós estamos assim encerrando, né, o nosso programa conversando sobre a mediunidade com muita alegria, desejando que todos nós tenhamos realmente, como disse a música, uma jornada iluminada. Que o nosso jovem, né, que o nosso pré-jovem, que o nosso adolescente, ele possa ter uma jornada iluminada pelo clarão de Jesus na interpretação da doutrina espírita. Que a gente esteja assim, sempre pronto, né, a ser apoio, a ser acolhida, a ser entendimento, né, a ser ouvido para tudo aquilo que ele possa nos trazer. E que a gente, com muito cuidado, através da conversa, através do amparo fluídico, né, através do amparo fraterno mesmo, a gente possa oferecer a ele
todo esse apoio que a geração nova, no dizer da agenda, está falando. E se muitas vezes eu reconheço que aquele jovem que está comigo, ele não tem aquele perfil da geração nova, mas de qualquer jeito, é um irmão, é um filho de Deus, que necessita ser socorrido, ser amparado, ser sustentado dentro dos recursos que a doutrina espírita já nos dá. Que a evangelização espírita, não a evangelização pontual, mas a evangelização diária, esse trabalho diário de evangelização através da doutrina espírita, tem oferecido recursos e materiais para todos nós. Que a gente não tenha medo de trocar, que a gente não tenha medo de expor aquilo que a gente não sabe. Porque com certeza, gente, esse futuro, ele está nas mãos de cada um de nós. Então, vamos lá pensar? Dia 24 de julho, de 9 ao meio-dia, estamos todos convidados para o 18º Fórum Espírita Jovem e o 13º Semearte. Até lá, amigos. Muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia. Programa Conversando sobre Mediunidade.